Ali, ó, tô vendo eles. Vamos ajudar a galera. Vambora, vamos fazer aqui os dinossauros vencerem. Passou aqui um do meu lado já. Tô escutando tiroteio, mas é pro outro lado. Meia volta aqui, meia volta. Meia volta, meia volta. Uou, olha só aqui, ó. De bobeira, de bobeira, de bobeira, eliminado. E caraca, velho. Saiu um espinossauro do oceano. Beleza, vamos retornar aqui pra batalha. Vamos lá, o carinha aqui. Opa, é o Pyro? Toma aí, Pyro. Acertei. Vai ser eliminado. Eu já dei um suporte e caí. E o cara também. Beleza, tamo aí. Vamos lá dar a volta aqui. Acho que eu vou ir por aqui, ó, pela caverna. Ah, dei sorte. Já dei de cara com ele e tive que dar uma cabeçada e sair correndo. Aqui tem mais. Nossa. Não rolou, velho, não rolou. You failed. Mas vamos novamente, não podemos desistir. Já tô enxergando eles ali. Ali tem um índiozinho. Caraca, voou longe o índiozinho. Tá bem aqui, ó. Ó, de costinha. De costinha, vai cair. Toma! Nem viu da onde veio. Vamos seguir pra cá. Vamos ver. Aqui tem algumas carcaças, mas eu tô com uma vida boa. Aqui, vamos atravessar pra cá. Ó, regeneração aí, ó. De vida. E vamos pegar, vamos pegar. Ó, toma. Toma. Aí. Caraca, acertei pelo menos. Foi por aqui, ó. Cadê? Ali escondido. Ah, ele achou que eu não ia enxergar. Pera aí, vou usar o mati. Não, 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 tô cansado. Ah, tô. Ó, rabado. Não rolou. Lixo, super lixo. Beleza, eu vou ter que utilizar aqui o mato ao meu favor, já que eu sou grandão. Então eu sou um alvo fácil. Vamos tentar flanquear aqui eles. Deixa eu ver. Tá, ali tem um. E aqui tem outro. Toma. É agora. É agora. Ah, não, peguei, peguei. Ah, já era e o Acro pegou o outro. Nó, trabalho em equipe monstro. Vamos lá, vamos voltar e atacar. E cair. Caraca, tô, perdi tanta vida assim. Beleza, ali já tô vendo. Nossa, o cara voou lá pra cima. Vamos por aqui. Aí, mais regeneração. Ok, então pra cá. O problema é que eles estão tudo juntinho. Então vai ser meio difícil pegar. Eu vou ter que tentar pegar alguém que tá mais ou menos por aqui dando bobeira. Ou de repente me aproximar, tipo aquele ali, ó. Me aproximar por trás. Volta, volta, volta. Ok. Ai, caraca. Ai, que... Nossa, que susto, é. Não me eliminou. Consegui fugir. Beleza, tô no cantinho aqui, ó. Calma. Tá, não me perseguiu. Vou ter que recuperar. Vambora. Ó, tô comendo aqui do lado deles. Ui. Aí, consegui fugir. Caraca, consegui fugir, hein. Aqui agora é que eu tô sendo caçado, né? Não é possível. Tá, vamos retornar. Temos que lutar, não podemos ficar fugindo. Aí, vou seguir esse... Acho que é o Ceratossauro. Aí, peguei. Consegui morder. Beleza, pelo menos dei uma mordida. Aí, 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 aí. Toma. Toma. Opa. Caí. Ah, galera, são tão bons esses humanos, hein? Ou eu que tô muito ruim também. Sim. Vou dar a volta, vamos lá. Opa, Alossauro, beleza? Passou o Alo aqui. Toma, peguei. Já era, eliminado. Foi bem rápido. Aí, um já foi pra conta. Vamos ver se a gente pega o outro. Aí, mordi, mordi. Acertei três. Yuhu! Consegui escapar. Ok, calma. Vamos recuperar um pouquinho aqui. Observar o lado e o outro aqui, não tem nada. Ué, ali ó. Toma, peguei. Ah não, errei. Toma, toma mordido, toma mordido. Cadê? Cadê o cara? Sumiu. Putz, ah tá ali. Toma, aí, mais uma mordida. Mais uma mordida, foi engolido. Foi engolido? Acho que sim. Beleza, estamos em batalha ainda. Vambora. E vai acabar. 3, 2, 1, 0. E foi. É, a gente foi bem. Vambora, carninho. Vamos lá. Temos muito que caçar ainda. Aí, ganhamos armor. Obrigado. Ali, ó, já derrubaram o humano. O cara voou longe. Aí, ó, cheguei por trás.
Já dei uma ajuda ali no espininho. Opa, vamos dar a volta aqui. Calma aí, deixa eu ver. Aqui, ó. Toma. Acertei. Beleza, já dei 2 cutucões. Já tá valendo. Até dei assist agora. Ó, ó, ó. Toma. Acertei. E toma, eliminado. Uau. Vou voltar aqui. Pegar aquele ali, ó. Ó, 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 ó. Toma, eliminado. Trem bala sinistra aqui. Não passa nada. Ganhei assistência. Ali, ali, ali. Ó, toma. Vamos dar uma dura nele aqui, ó. Ó, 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 ó. Toma, eliminado também. Só que infelizmente não ganhei assistência porque eu não acertei o cara. Tá, vamos correr aqui, dar a volta. Ó o carinha, ó o carinha, ó o carinha. Toma, acertei. E dando a voltinha. Normal aqui, padrão. Acertei. Caraca, mais um. Opa. Ih, rapaz, ih, rapaz. Ó a rabada. É, não deu. É a troncada, na verdade. Faleceu. Será que de piteirão a gente vai conseguir pegar alguém aqui de bobeira? Meio difícil, né? Porque o pessoal parece que tá mais ligado. E eu quase tomei uma aqui do sniper. Passou pertíssimo. Mas a gente conseguiu desviar e sobreviver. Na sorte. Ali, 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 ali. Ai, não! Não deu, não deu, não deu. Aqui, ó, aqui, ó. Ó, ó, ó. Peguei. Vem comigo, cara. Vambora. Vamos dar uma voadinha aqui bem de boa. Ok, agora que a gente tá com uma armadura aqui. E os raptores fizeram a limpa no cara ali embaixo, coitado. Peraí, tem um raptor de chapéu. Olha isso, hein. Tá elegante, hein, cara. Tá elegante. Tem um humano bem aqui, ó. O problema desses pyros é que é difícil pegar eles. Mas acho que agora vai. Toma. Ah, não consegui. Tá, tranquilo. Lixo. Toma. Ah, não pegou, velho. Aí, ó. Ah, não pegou também porque atropelaram ele. Aí, vamos voar mais pra cá. Vamos ver. Alguém de bobeira aí, por favor. Só que... Tô tomando, velho. Tô tomando. Mayday, mayday. Estou sendo acertado. Aí, armadura. Aqui, ó. Aqui. Ai, ai, ai. Sai, sai, fogo. Por isso que eu falei, é difícil, cara. O cara sai girando com aquele lança-chamas. Não dá nem pra pegar o cara. Aí, ó. Pera aí, pera aí. Calma. Calma. Aí, ó. Ah! Nossa, calma, não. Ah. Vambora pra mais uma aqui. Ali, ó. Tô vendo. Toma. Ai. Passei reto. Não sei se acertei. Acho que ninguém. Olha o bicho. Ah, toma. Caraca. Isso aí, tiranossauro. Isso aí. A gente tinha grudado na parede, a mulher. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Toma. E toma. Vamos, elimina. Ó a rabada. Toma. E mordido. Foi mordido. Eliminado. Vamos lá, vamos lá. Aí, aí, caraca, atropelei uns 3 aqui. Mas não precisamos ficar desanimados. A gente tá com uma galerinha agora, uma tropa. Só aí, ganhamos até armadura, muito obrigado. Ali estão eles, ó. Ó, estão se fazendo. Ó, o cara aqui. Ui! E eliminei ainda! Tá, essa foi sem querer, eu admito. Olha, olha, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Olha! Ah! Já era! Tava dando bobeira demais, velho. Bobeira demais. Passou ali um de bicho. Aí. Ah, não peguei, velho. Eu achei que ela ia andar pro lado, daí eu ia pegar bem certinho, mas não rolou. Tudo bem. 8 segundos agora. E saltou longe. Caraca, quanta gente! Eliminei sem enxergar! Tá valendo! Aê, tá bom. Acabou. Ali, ó, já estou vendo as criaturas. Toma. Eliminado. Tá vindo? Uou, desviei legal, velho. Toma essa, jovem. Isso aí. Nossa, passou... Que isso, velho? Passou um dinossauro magma. Que foi isso? Vamos atrás dele. Foi pra onde? Cadê? Caiu já? Acho que ele caiu. Caraca, que foi isso? Aqui tá ele, ó. Ô, louco, velho. Um carnotauro vindo diretamente do jogo do Doom. Ui, passou mais um aqui. Sai. Tá, acertei algumas nele, beleza. Vamos recarregar. Ó, passou ali. Cara, me eliminou. É, foi boa essa, foi boa. Não. Beleza, acabou de passar um aqui, ó. Eliminaram? É, acho que eliminaram. Ok, vamos voltar. Opa, opa. Cai, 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 cai. Caiu. Aí, recarregando. Ok. Beleza. Voltamos aqui pra... Ih, derrubaram aqui, ó.
Voltamos aqui pra batalha. Eu tenho que tentar capturar os pequenos. É mais fácil da gente eliminar. Tipo aquele ali que tá vindo agora, ó. Se liga. Ué. Ele foi pra cá. Ali passou. Ele passou pra cá. Eu que tô caçando ele agora. Ele correu pra lá que eu vi, ó. Vai tentar dar a volta. Toma. Acertei. Não pegou. Caraca, não pegou. Socorro. Tô cercado. Nossa. O cara me jogou pra cima do prédio. Ó, toma. Eliminando aqui um. Ei, vou descarregar o pente nele. Consegui. Beleza, esse cara caiu já. Chegou um cara aqui na nossa frente. Vamos ficar junto com ele. Assim a gente tem mais chance de sobrevivência. Ali, tá correndo pra lá. Peraí, tem algo aqui? Não. Beleza. Tá suave, cara. Tá tranquilo. Tô na retaguarda. Tamo chegando. Acho que é por aqui, ó. Ali, ó. Já visualizou o inimigo. Opa, recarrega. Aqui, gasta um tiro, já tem que recarregar. Ah, aquele ali vai se curar. Ó, tira nele, isso. Foi, vai atrás. Aí, ó. Eu te ajudo. Aí, eliminado. De nada, jovem, de nada. Passou um aqui. Ah, não, lá tá ele, ó. Vamos atirar então, né? Vambora. Aí, caiu. Já era. Então, nossa, passou um do meu lado. Alguém foi levado. Escutei um barulho. Ó, passou aqui. Cai. Caiu. Beleza. Carregando. Ok, caiu mais um aqui. Nossa, passou. Cai, bicho. Aí, ó. Já era. Um trabalho. Caraca, a gente tá indo muito bem. Muito bem mesmo. Não tá sobrevivendo nada. Toma, pegou. Ah, não pegou. Cai, Dininho. Vamos atrás do espino. Já tô ficando sem munição quase. Mas dá nada. É, acabou. Dá nada, mas daí eu não posso atirar, né? Ó, tem um ali. Pera aí, não é o espino, mas já dá. Já dá pro gasto. Cai. Ah, fugiu. Ah, perdi um pente inteiro. Ah, e derrotaram o espinossauro. Eu queria caçar ele. Enfim, vamos voltar aqui pro combate. Nossa, galera, a gente tá um tempão vivo. Até nem eu tô acreditando nisso. Vamos correr aqui. Ó, aqui, ó. Achei. Toma. Caiu. Caraca, velho. Não, agora já era. Bom, galera, a gente vai ficando por aqui. Então, espero que vocês tenham gostado, divertido. Não esqueça de deixar seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu a todos. Muito obrigado. Até mais. E tchau. Fui. Valeu.